Você entrou no segundo tempo, movimentou, bateu uma bola pro gol. Como é que você viu o primeiro tempo de fora e o segundo quando atuou? Então, foi um jogo bem truncado, na verdade, né? A equipe do Boca marca muito bem. E jogar aqui na Bombonera a gente sabe que é muito difícil, mas na próxima partida contra eles lá a gente vai tentar fazer o máximo para ficar um pouco mais com a bola e chegar com mais qualidade no ataque. Como que você está avaliando esse seu momento no Cruzeiro? Chegou a ter uma sequência, você chegou sendo uma contratação que trouxe uma esperança muito grande no torcedor de que finalmente o Cruzeiro se reencontraria em termos ofensivos. Qual tem sido a sua maior dificuldade, Caio Jorge? Na verdade, a gente tá encaixando, né? Tô voltando a pegar ritmo de jogo, tô jogando numa função que eu não vim atuando e tô me habituando. Tô ajudando o grupo da melhor maneira possível e assim que a bola começar a chegar um pouco de mais um ataque com qualidade, tenho certeza que os gols vão começar a sair. Caio, talvez no 4-3-3, com dois pontas, dois jogadores abertos, seu futebol renderia um pouco mais? Penso que da minha característica de origem, sim, como três atacantes, mas como eu falei aqui, tô à disposição do professor, o que ele propôs pra gente ali, a formação que ele colocava, eu tô apto a jogar e à disposição do grupo também. Ô Caio, como que foi a conversa de vocês no vestiário sobre o que o Cruzeiro podia ter feito diferente para ter uma atuação melhor aqui contra o Boca? A gente conversou que não tem nada perdido, a gente fez um jogo muito, digamos. Não muito favorável, como queríamos, mas a gente vai trabalhar bem, vai focar, ver os detalhes que a gente precisa ajustar para fazer uma grande partida lá no Mineirão.